Alô, meus amigos, bem-vindos a mais uma transmissão que promete ser de muita emoção neste jogo que vai definir quem se classifica para as quartas de final. Para quem por acaso chegou de Marte ontem, né? Que beleza, hein? Espero que tenha feito boa viagem. Vale lembrar que a primeira partida terminou com a vitória dos visitantes, que hoje jogam em casa e só precisam empatar para ficar com a vaga. Nada está definido por enquanto. E os dois clubes têm chances de comemorar depois do apito final. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Mauro, eles vão ter que jogar melhor hoje se quiserem conquistar a classificação. Realmente é complicado, Mildo. O time visitante está em desvantagem, dá para dizer até que dupla, porque primeiro joga na casa do mandante, claro. E depois tem que reverter a derrota por um gol, né? Não é fácil, mas tem 90 minutos, tem todo um jogo que você pode acertar muito e precisa acertar mais. O adversário pode errar, eventualmente o árbitro pode pisar no apito, enfim. Tem muito jogo pela frente, não dá para dizer que esteja tudo perdido, não. Ah, e a partida já começou, hein? O Corinthians, jogando em casa, a equipe decepcionou e acabou perdendo a partida. Não tem conversa, o negócio para eles é buscar a vitória desde o início. Chutão para frente! Alaba! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele mandou a bola para frente. Opa, que beleza. Jogou na frente para ver o que dá. A metida de bola para frente. Mandou um balão lá pra frente. Partiu pra frente pela ponta esquerda. Deixou o marcador da saudade. Bola. Mandou a bomba. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Cruzou. Lá vai ele de cabeça. Faltou pontaria na cabeçada. O New Elsley Boys, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Muita movimentação lá na frente. É isso, dá pra ver que alguns jogadores estão indo mais pra dentro da área pra receber a bola. Isso vai sempre dificultar a vida do marcador. Com essa movimentação intensa, fica difícil. Que foguete! Uau! Robin cruza. Ele chegou por ali pra limpar o lance. A batida pro gol! E ele tenta afastar o perigo. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas... Ih, rapaz, agora complicou para eles. Chutou! A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Marcar a saída de bola é fundamental para o sucesso do time.
Fez a ligação com o ataque. A metida de bola. Robin. Jogou a bola lá pra frente. Toque pelo alto. A bola saiu e é só tiro de meta. Foi bem na defesa, foi muito bem. Vem o passe. Vem a batida. Gol! E agora o jogo deve ganhar outra cara. Está aberto o placar. Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Tem momento em que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior do que quem consegue achar uma brecha, achar um buraco, como fez muito bem Miller. Está dado aí o primeiro golpe. Mandou a bola ali pela esquerda. Scocco. A posição é boa. Abriu pela esquerda. Metida de bola por cima. E a defesa afasta o perigo. E a defesa levou a melhor na jogada. Rodrigues. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Lançamento por entre a defesa. Chegou na marcação e recuperou a bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Procurou o lado do campo. Robin. Robin cruza. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Kimmich. Vai tentar a batida. Bola enfiada entre a marcação. É tiro de meta, meus amigos. Tem jogador em boa posição no ataque. Alaba. Passou pelo marcador. Mandou ali na marca do pênalti. O chute. Abriu o jogo pela esquerda. Tentou o passe. Rodrigues passou por trás da defesa e recebeu a bola. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Meteu a bola pra frente. Retomaram a bola na hora. Botou pra correr. E ele chega bem para acabar com o ataque. Rodrigues.
Coco. Meteu um bico nela, lá pra frente. Acabou o primeiro tempo. É um outro jogo e um outro placar se comparado com a partida de ida. Mas é preciso manter esse pique na segunda etapa, porque esse placar ainda não serve. Somente um gol no primeiro tempo, fica na madrinha. Vamos para os 45 minutos finais. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se estivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Alaba procurou alguém ali na frente. Mandou lá no meio. Jogou para longe e tirou o perigo dali. E o time retoma a posse de bola rapidinho. A gente sabe que eles são muito bons na interceptação de passes. Quero ver agora como é que vai ser o contragolpe. Rodrigues. Scocco. E o time perde a bola no ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Chutou! Gol! E com esse gol, eles voltam a ficar na frente na soma do placar agregado. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O Corinthians passou na frente tanto neste jogo de volta quanto no placar agregado. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou a bola lá pra frente. A metida de bola. Boateng. Abriu ali pela direita. Mandou por cima. Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. E ele consegue o desarme. Pavard. Tentou a metida de bola. Lançamento por entre a defesa. Rodrigues. Rodrigues. Jogou no meio da área. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, ó, já tirou, hein? Uma marcação cerrada vai até ser pouco pra ele, Mito. A zaga não vai deixar ele nem olhar pra bola. A defesa chegou forte em cima dele. O juiz marca pênalti. O time tem uma grande chance de marcar agora. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Agora não adianta mais reclamar de nada. Ele marcou, tá marcado. Não volta atrás. Levanta a cabeça, olha para o goleiro. Se marcar, a vantagem vai ser aumentada. Bateu na trave! E a defesa afasta o perigo. E ele perdeu o domínio da bola. Alaba! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Coco. Rodrigues. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque.
Martínez. Fez o lançamento para frente. Vem o passe. Sané. Levantou bem no meio da área. E acaba arrumando a casa ali atrás. Chutão para frente. Escocou. Escocou. Abriu o jogo na frente. Procurou alguém ali na frente. E a bola chegou nele. Mandou dali mesmo. Escocou. A metida de bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Fez o simples e afastou o perigo. Passe para frente. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Olha o lançamento. Recebeu em condições de avançar. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Bola enfiada pelo meio da defesa. Falta marcada e foi bem pertinho da linha, hein? A falta foi fora da área. O juiz marcou agora. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Eu acho que ele vai tentar mandar essa bola para o meio da área. Defendeu o goleiro, linda defesa. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Olha lá, ela está indo para o meio da área. O Newell's Old Boys está mostrando muita consciência na hora de passar a bola na intermediária. Mas é o último passe que não está saindo legal. A defesa conseguiu afastar. A posição é muito boa. Vai sair o chute. Mandou mal. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Kimmich vai mandar a bola direto para o ataque. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem o contra-ataque. Agora é com o Sané. Sané. Olha lá, vem vindo para o meio da área. Apita o árbitro, fim da partida. Eles simplesmente mandaram no jogo e mereceram conquistar a vitória. Algum comentário sobre a partida de hoje? É aquela coisa que nós comentaristas adoramos falar, Milton. Abre pelos flancos, pelas pontas, porque o meio está congestionado, aquele blá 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 todo. Esse é um time que sabe jogar aberto, pelas bandas, pelos flancos, como você quiser. E eles sabem querer, sabem jogar assim, Milton. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida.